Bem-vindo ao condomínio Brescia. Hoje estamos aqui para apresentar uma casa que tá fantástica, linda demais. Ela tem um lote maior do que o padrão do condomínio, ganhando espaço para uma linda piscina e um quintal amplo, com móveis planejados na cozinha e na suíte principal. Uma grande oportunidade, vem conhecer comigo!